Após uma exaustiva sessão nesse 13 de janeiro de 2022, que culminou inclusive com a cassação do ex-prefeito do município central, Renato Santana, pela Câmara de Vereadores local, cerca de 2 horas depois, o vice-prefeito do município, o doutor José Wilke, assume, portanto, como o prefeito, como o novo prefeito da cidade de Central. Como é que o senhor define esse momento, já que na pré-campanha de 2020 o senhor figurou inclusive como um dos pré-candidatos à Prefeitura de Central nas eleições de 2020 e acabou, com um acordo político, sendo o candidato a vice-prefeito na chapa do ex-prefeito Renato. Como é que o senhor define esse momento agora sendo a autoridade máxima principal do município de Central? Boa noite a todos. Pois é, a gente tinha, né, um vínculo político com a gestão, onde eu fui secretário de saúde durante 4 meses e fui exonerado, sem motivo aparente, pelo ex-gestor. Daí então, vinha tocando o barco como oposição e vendo o desmando da nossa cidade, que estava a cidade abandonada, sem cara do executivo nos povoados. E até então, os vereadores recebiam uma denúncia. Foi apurada a denúncia, constatou realmente o erro, o dano ao município de mais de R$ 400 mil e levando ao prefeito a cassação. O senhor ocupou inclusive a Secretaria da Saúde por 4 meses, quando da gestão do ex-prefeito, agora ex-prefeito Renato, e o senhor é conhecedor dos problemas que passa a população central, sobretudo na área da saúde. Que principais desafios o senhor elenca nesse momento que o senhor vai encarar nessa nova empreitada de sua vida? Na saúde a gente pegou um desafio muito grande, que pegamos justamente no auge da pandemia, né? Então conseguimos fazer um trabalho de qualidade, com transparência no nosso município e fomos, como eu falei anteriormente, exonerados sem motivo aparente. Então, até então, sabemos que está vindo uma nova onda aí da Covid e estamos preparados para lutar contra ela. É claro que os desafios serão tamanhos de agora, são inúmeros os desafios que o senhor vai encarar. O que a população central pode aguardar da administração, da nova administração, doutor José Wilke? A população pode aguardar uma administração participativa, com o contato com o povo, principalmente com o menos favorecido, e em colaboração com o Legislativo. Embora sejam poderes independentes, prefeito, agora prefeito Zé Wilke, embora sejam poderes independentes, mas como é que o senhor pretende o relacionamento entre poderes executivo e legislativo? Como é que o senhor pretende realmente permear isso? Nesse primeiro momento, a gente vai precisar bastante dos vereadores, né? Já foi deixado aqui bem claro que eles estão à disposição para nos ajudar nessa batalha, que não vai ser fácil. Então, nós estamos já marcando uma reunião com toda a bancada para a gente conversar, para trabalhar em conjunto. A opinião do senhor, do ponto de vista político-administrativo, é impossível governar o município como central sem realmente o apoio, sem andar lado a lado com o apoio da Câmara de Vereadores? Na verdade, os poderes têm que andar em conjunto, né? Não adianta achar que não precisa da Câmara de Vereadores, que não consegue. Tem que andar em conjunto, trabalhar com transparência, sempre estar entrando em contato com os edis para vir fazer uma administração de qualidade. Quanto à nova equipe, essa transição de poder, de administração, é claro, de equipes, ela exige realmente uma questão de qualidade, de critérios, enfim. Como é que está já a definição da nova equipe que vai assumir a Prefeitura de Central? Na verdade, a gente tem até uma brincadeira no meio do nosso grupo, que é que o ex-gestor formou um grupo, né? Ele, quando me exonerou, todo o secretariado que era ligado a mim, ele exonerou. Então, de uma vez só, ele exonerou 3 secretários, né? E tinha essa perseguição em cima dos meus amigos, que não deixaram de ser meus amigos, mesmo que tem muita gente trabalhando que é meu amigo. Então, quem tinha essa ligação comigo, ele exonerou. Então, a gente já tem basicamente a linha de frente montada. Para a gente definir aqui, fechar essa entrevista, esse bate-papo, prefeito, teremos muito tempo para conversar, para bater papo ao longo da sua gestão, mas
Como, de que maneira o senhor foi eleito vice-prefeito na chapa do ex-prefeito Renato? Havia um posicionamento político bastante próximo, um relacionamento político bastante próximo, e de repente o senhor ocupou a Secretaria da Saúde por 4 meses, e o que é que houve realmente para esse rompimento político? O que rola nos bastidores que foi ciúmes, né? A gente estava fazendo um bom trabalho, a população estava agradando, e de uma hora para outra ele reuniu todo o secretariado, falou que eu estava cansado e decidiu me exonerar. Prefeito Zé Vio, que aqui em nome da Rede Caraíbas a gente deseja sucesso ao senhor nessa nova empreitada. Sabemos que os desafios serão imensos, serão tamanhos aqui no município central, mas tenho certeza de que o senhor terá toda uma equipe para lhe assessorar, para trabalhar, também o apoio da Câmara de Vereadores. E aqui a gente deseja sucesso nessa nova empreitada, essa nova missão em sua vida. Muito obrigado, quero agradecer a Caraíbas por ter tá cobrindo esse dia histórico no nosso município e estamos à disposição para qualquer esclarecimento. Pois é, falamos então com o prefeito, agora o novo prefeito da cidade central, doutor José Vilk, que assume definitivamente, portanto, a administração municipal nessa sexta-feira, 14 de janeiro. Como a gente falava, repito, serão imensos os desafios, mas com uma equipe competente, ladeada no dia a dia, tenho certeza de que será essa nova empreitada de bastante sucesso aqui para o povo de Central. Danton, Rede Caraíbas de Comunicação.